Oi, gente, hoje eu vou levar esse slime pros meus dois primos, Alexandre e Eduardo. Mas eu chamo o Eduardo de Dudu e o Alexandre de Xandinho. Gente, eu não sei se eles conhecem direito o slime, mas eles nunca fez, eu acho. E aí eu já fiz, então eu tô levando pra eles conhecer, né, gente? Eu tenho que levar pra eles conhecer, porque a única coisa que eles amam na vida, essa coisa aqui, é slime. Gente, tá meio dura, tá? Tá, mas, gente, tá boa. Ai, gente, meu olho tá... Tem que piscar bem. Tá, então é isso, gente. Eu vou falar isso. Mentira, gente. Tem mais uma parte. Mentira, gente. Então, tchau, tchau, tchau. Já tô indo pra lá, hein?